estamos 16 horas, 4 horas da tarde, ó. Já veio a chuvinha, já deu uma garoinha, parou, né? Mas assim estamos, ó. Tá certo? Beleza? Ó. Agora vamos colocar a cumieira. Já chumbei já a antena ali, tá certo? Ó lá, chumbadinho certinho. Agora vamos pôr a lata e parafusar em cima da lata. Vamos lá. Prontinho, prontinho. Depois possivelmente nós vamos fazer o restante, né? Aí sim, aí nós vamos pintar tudo. Beleza? Mas por enquanto nós só vamos só colocar a proteção. Olha como está bonito, tá vendo aí? Ó. Aqui, ó. Beleza? Aqui. Lá tem as cumieiras para salvar lá, né? Chegamos 10 horas, agora é 4 horas da tarde. Temos 6 horas de trabalho, em 6 horas está semi pronto. Só falta a cumieira. Vamos lá.